Fiz uma lareira no terreno do nosso galpão e hoje vou fazer os bancos. Peguei 3 tocos de eucalipto que tinha sobrado do galpão e já fui tirando a casca que tinha em volta dele pra dar uma aparência melhor para os bancos. Depois marquei aonde eu ia colocar cada um e já fui fazendo os buracos. Ainda bem que o buraco não precisou ser fundo, porque pensa numa terra dura pra cavar. Tá aí uma ideia legal pra você fazer no seu jardim. Por mais que seja simples, mas dá outra cara no ambiente. Agora chegou a hora de fazer a parte de cima do banco. Peguei uma tábua e comecei a lixar. Lixei bem até ficar totalmente liso. Depois cortei em 3 pedaços iguais e preguei bem no centro do topo. E foi isso aí. Em menos de uma hora fiz 3 bancos e gastando praticamente nada. Me siga para mais vídeos assim. E não se esqueça de deixar o gostei e comenta aqui embaixo o que você achou. Agora fique com o resultado. Fui!